Galera, olha só, chuveiro com problema, fecha e trava sem sair a água. Qual o resultado aqui, ó? Você compra esse corinho aqui, ó, ele vem assim, ó, vendo? Aí você bota ele no resistor aqui, ó, aí ele vai e trava aqui dentro, ó, que ele não volta. Aí eu peguei o resistor aqui, ó, tirei ele, comprei já vários desses, não funcionava. Aí o que eu fiz? Mesmo corinho eu peguei uma, olha aqui, ó, borrachinha, aí botei aqui, ó, tá vendo? Essa borrachinha você bota aqui assim, ó. Aí quando bota essa borrachinha, olha só, vai ficar um pouquinho mais grossa, né? Aí você vem aqui, ó, no pino do chuveiro aqui, ó, bota aqui, aqui vai entrar imprensado, né? Quando você fecha, ele vai. Quando você volta o chuveiro abrindo, ó, ele vai vir junto. Ele não fica lá dentro. Igual fica aqui, ó. A pressão da água, às vezes, não joga ele pra cá, ó, pra ele voltar. Ele trava lá e o chuveiro fica saindo pouca água e até mesmo sem sair água, gente. Eu fiz isso aqui, ó, no meu. Tá vendo? Fiz isso aqui, ó. Já tinha trocado o chuveiro e continuou o mesmo problema. Ó. O couro vem, isso aqui é bem muito fino. Desmontei o registro, você vem aqui, só monta, ó. Vai montar o registro aqui, ó. Quando você torcer aqui, apertar ele aqui, ó. Você fechou, ele vai. Quando você voltar o chuveiro, ele vai vir junto, ó. Não vai ficar solto isso aqui. É isso aí, gente. Quem gostou, dá um like aí. Compartilha aí, ó. Ótima experiência. Fui em várias lojas pra comprar esse corinho e sempre achava ele fininho assim. É isso aí, ó.